Toma, tá entrando aqui. Joga essa grana toda na cozinha. Joga essa grana toda na cozinha. Olha aí onde a água tá indo. Vai continuar descendo lá pra casa, porque onde a água pra descer tá entupido. Aí vai todinha pra rua. Lixo e tudo. Olha lá o... Olha o lixo aí ainda. É que eles juntam pra gente. Aqui, ó, quando a água tá descendo. Descendo pra rua. Sem contar no lixo, né? Isso pode até transmitir doença. Agora era pra escorrer por aqui. É porque não é na casa de ninguém. Se fosse entrando a água na casa de alguém, aí eles iam tomar de conta. Aí o representante não vem nem olhar a ver a situação. Agora me diga se não tem solução. É só tapar ali. Tem que cantar no lixo, ó. O lixo desce todinho pra cá, ó. Ó. Aqui, ó, situação novamente. E só não foi pior porque a gente tapou a porta de casa. Tapou e, por incrível que pareça, a areia também tapou. Se não tinha entrado mais água ainda do que já entrou. A própria areia tapou, graças a Deus, porque senão ia ter entrado água de novo.